Brinquem. Tinha parado de filmar antes. Tinha parado de filmar, é que tem um tempo, né? Sério? Au, meu pé. Vai ver tudo pra botar? Quer que eu ponha? Ah, vou lá. Dá um diesel. Papai vai comprar mais um ingresso, tá, filha? Ó, vai filmando aí, ó. Oi! Ai, cadê a Bia? Onde tá a Bia? Moro, tinha uma criança ali, risonha. Qualquer coisa que a Bia fizesse. Sabe aquelas risadas do neném? Tiro, calma. Continua filmando.